Fala galera do canal do Vavá, sou o Palhaço Itália. Passando claro, eu falo pra vocês se inscreverem no canal, deixar o like que é muito importante, tá bom? Valeu, tamo junto. Queríamos começar com uma vitória, não foi possível, mas levámos aqui uma sensação positiva do jogo com uma equipa que não tem tanto ritmo de jogo, mas é para isto que eu treino os meus jogadores, é para quando o treinador precisa, é para quando nós precisamos poder dar uma boa resposta, e desde o nosso goleiro ao centroavante, um menino que já não jogava há muito tempo, falta-lhe o ritmo competitivo, claro que ele pode estar um bocadinho triste, mas só com o jogo é que lhes vai dar confiança. O Breno também já não jogava há muito tempo, não é fácil. O Lázaro foi uma bela surpresa, entrou o tempo muito bem. O Vanderlan numa posição que ele se calhar gosta menos, está menos confortável de trás para a frente, ele gosta de já estar espetado. O próprio Garcia fez um bom jogo, quem entrou também entrou muito bem. O Lopes, o Luís, que nós estamos sempre à espera que o Luís nos dê o que nos deu hoje. Pena naquele último lance, eu vou-lhe puxar as orelhas no bom sentido. Aquele último lance tem que ajudar o Garcia a defender e não nós sermos obrigados a tirar o Rios do corredor central para ir ajudar o lateral, porque depois falta-nos no penalti. E felizmente o Rony fez ali uma compensação e é por isso que todos somos um, estamos ali uns para os outros. Mas como disseste bem, não posso negar, acho que fica aqui uma sensação positiva de um ponto. Infelizmente não conseguimos mais, mas é uma equipa, o São Lourenço é uma equipa super competitiva. O ano passado sacou um segundo lugar aqui no campeonato argentino, e pronto, para o primeiro jogo, para a nossa caminhada e nossa jornada nesta competição, fizemos melhor que o ano passado. O ano passado iniciámos com uma derrota, este ano iniciámos com um empate, e dar os parabéns aos meus jogadores, àqueles que entraram de início. É um orgulho muito grande ser treinador deles. Eu só lhes peço, também não é a primeira vez que eu repito, que eles confiem tanto neles como eu confio neles. Que eles confiem neles próprios como eu confio neles. E quem entrou também muito bem, e acho que estamos de parabéns pela atitude e pelo jogo que fizemos aqui. Tudo bem, Abel, boa noite. Abel, é claro que foi um jogo muito equilibrado, um jogo, momentos com muita cara de Libertadores, mas também muito bem jogado. Eu sei que você, é claro, não tem nunca uma escolha de um bom momento ou uma forma de tomar um gol, mas eu queria saber particularmente, até porque você cita na resposta anterior, quanto te machuca, quanto te incomoda tomar um gol de bola parada, como foi num jogo, numa hora que o jogo estava muito equilibrado, porque eu sei que exaustivamente você treina, é um detalhe que você tem, e também você falar um pouquinho do gol do Piquerez no momento que você coloca os titulares a campo, né? Assim, eu juro que não me incomoda sofrer golos, porque nós não jogamos sozinhos, e sei que os meus jogadores, tudo que fazem, fazem-no para fazer bem as coisas. Nós sabemos, o jogador que fez golos deles, Romano, ele tem, não é 2 metros, mas é um jogador possante, forte, é difícil ganhar um duelo naquele jogador, mas os golos fazem parte. Claro que nós não queremos sofrer golos, mas nós sabemos que os vamos sofrer. Mas nós queremos é ter uma boa resposta, uma boa reação, quer quando fazemos golos, quer quando sofremos, manter o equilíbrio, manter a calma, continuar a fazer o nosso jogo, a tentar impor o nosso jogo. É sempre difícil jogar fora na Libertadores, jogar com equipas argentinas que são super competitivas. O São Lourenço igual, fez uma campanha fantástica o ano passado, é uma equipa que tem tradição e história nesta competição, já foi campeão com o Pipi Romagnoli, que foi meu colega, e para ele, se me está a ver, um abraço para ele. Já o ano passado tivemos aqui, tive a oportunidade de estar com ele, é um amigo. Mas como te disse, não queríamos sofrer, mas tivemos uma boa reação. E o resto da pergunta era? Sobre o detalhe do gol do Piquerez, né? É o que nós esperamos do Piquerez. O Piquerez, ele aumentou muito o sarrafo dele, pela forma como ele joga, com uma forma de correr trás para a frente. E é isso que nós esperamos dele, não só golos livres, porque ele também os treina, mas tudo o que ele fez, criar de trás para a frente, correr, chegar à área, fazer golos, é isto que nós esperamos dele no próximo jogo, que nos ajude e que esteja com esta vontade como entrou. E é isso que um treinador fica contente, quando mete os 11 que iniciam e depois quando faz trocas e os que entram, e entram para acrescentar e para ajudar, sem haver amus, sem haver azias, sem haver, porque eles têm que estar todos preparados para ajudar a equipa, não é o treinador, é a equipa, é o Palmeiras,
é correr pelos torcedores de Palmeiras, seja 90 minutos, seja 120, seja 1 minuto, é o que for. E foi isso que nós vimos aqui hoje, mas eu acho que isto, de um modo geral, tem sido a imagem da marca do nosso elenco, dos nossos jogadores, e é por isso que eu sou tão orgulhoso de ser treinador deles. Tudo bem, Abel. Queria falar, que você falasse das estratégias no jogo de hoje, né? Primeiro, taticamente, você tem muitos jogadores versáteis, mas você montou um time hoje sem aquele jogador de criação no meio campo, né? Com o Breno fazendo essa função, dois atacantes, com o Caio Paulista na esquerda. Então, o que, que você pensou para esse jogo? Por que, que você montou isso? E essa estratégia também de preservar os jogadores que começaram jogando na última partida. Você acha que isso refrescou o time também, deu mais energia para o jogo de hoje? E uma para o Lomba, queria que você falasse da dificuldade. O que você acha que foi a maior dificuldade do Palmeiras hoje? Porque foi muita bola aérea e muito trabalho para você. Não, hoje foi um jogo bem típico de Libertadores, né? O São Lourenço, apoiado pela sua torcida, estava com bastante vigor na primeira e segunda bola, nas bolas paradas. Então a gente tinha que estar muito atento e competir bastante. Eles foram felizes. Como um eco que se reporta dans l'univers. Primeiro tempo, mas como o Abel falou, a gente que não vem jogando tanto, a gente quer cada oportunidade de mostrar serviço. Acho que hoje serviu para mostrar valor no pessoal que está entrando. A gente não desistiu em nenhum momento, é uma marca da nossa equipe de muitos anos. E a cada jogador que vai acrescentando a equipe, agora está chegando o Rômulo, está chegando o Lázaro, a gente vai. O nosso papel é esse, dar sustentação e a equipe prosseguindo atrás dos objetivos. E hoje aqui acho que a gente consegue um bom resultado. Numa atmosfera bastante difícil e a gente vai com confiança para domingo. Boa pergunta, eu gosto de perguntas táticas. A ideia foi criar um quadrado no meio, com o Menino e o Rios numa primeira fase inicial ajudarem os três de trás a construir, quer o Gomes, quer o Naves, quer o próprio Vanderlaa, serem a primeira ajuda. E nós podermos passar a bola para os nossos médios, que são os nossos construtores, neste caso o Menino e o Rios, e procurar que o López, com o Lázaro e com o Breno viessem nas costas dos médios do nosso adversário para poder fazer ali um quadrado e ganhar aquela bola dentro. Acho que em determinados momentos funcionou bem, noutros nem tanto, quando, por exemplo, o adversário baixou os médios, os dois volantes deles para pegar no Breno e para pegar no López, no Lázaro. O que nós fizemos na segunda parte foi encostar o Breno mais à linha de 4 do nosso adversário, subir mais o Vanderlaa, dar mais liberdade ao Vanderlaa para se soltar, para sair de trás para a frente. Não é fácil. Se vocês virem, o Garcia já não jogava desde o jogo do Bragantino, não é fácil. O Naves não jogava. Fico muito contente por o Naves voltar. Vocês se lembram, quando o Naves começou a jogar, eu tive que o substituir 2-3 vezes, porque porque o ritmo competitivo da equipa B ou do sub-20 não é igual ao ritmo competitivo da equipa A. O próprio Gomes, que vinha de lesão, a mesma coisa. Não é fácil, eu acho que é preciso ter coragem para o treinador de Palmeiras fazer o que fez, mas mais de coragem, é preciso confiar no elenco que tem. É isso que eu sinto e confio, e lhes digo a eles para estarem preparados se eu preciso escolher um ou dois ou três, ou escolher 11, como foi o jogo de hoje, jogadores que, por exemplo, não jogaram no último jogo. E se calhar é o que eu devia ter feito no primeiro jogo do Santos, é porque eu não tinha a equipa inteira, como nós vimos hoje. Às vezes, e tu estavas-me a dizer, preservar, não é preservar, é gestão de energia para jogar na máxima força. Foi o que nós fizemos aqui, porque não há milagres. Jogar de dois em dois dias, eu não entro com a equipa inteira para dentro do jogo. Felizmente hoje demos uma boa resposta, ganhamos aqui a estes jogadores mais ritmo de jogo, é isso que nós queríamos, mais opções. Vocês sabem que os ficaram em casa e não vieram porque têm mazelas, não vos vou dizer, basta ver o último jogo que nós fizemos em casa com o Novo Horizontino, jogadores que saíram magoados, machucados, mas sim, estamos agora inteiros para preparar essa grande final que vai ser domingo em nossa casa. E mais uma vez convoco todos os nossos torcedores para nos apoiar em todos os momentos,
mesmo que a gente entre no jogo e que sofra um golo logo no primeiro minuto ou no segundo e que contem com e queremos o vosso apoio. Se entrarmos e fizermos um, dois golos, queremos também o vosso apoio, porque o jogo só acaba quando termina, o jogo só acaba quando abre Duarte apita. E isso vocês sabem que esta equipa, como ainda hoje demonstrou, nunca se rende e vai lutar sempre para, pelos melhores resultados, que acabam por ser vitórias. E no domingo temos um título em disputa e quero lembrar os nossos jogadores das emoções que é disputar estes jogos e ganhar estes jogos. Abel, buenas noches. Gonzalo Orellano para Dispor Radio. Hablo tranquilo, a un ritmo tranquilo. Tiene que ver con el grupo, con la Copa Libertadores, con el partido de hoy. ¿Crees que se va a definir en las últimas fechas o mismo en Brasil el futuro de los cuatro equipos y teniendo en cuenta el Palmeiras-San Lorenzo de esa última fecha? Aquí se dice palmo a palmo. Então é o mesmo, vai ser palmo a palmo até final. Podemos mirar hoje quanto peleia esta equipa, peleia muito, foi muito difícil para nós outros poder jogar aqui, mas tem que ser assim, jogar até o fim, dar o nosso melhor, tentar pôr também pressão em São Lourenço. Mas como dije antes, São Lourenço tem buenos jogadores, buen equipo, tem treinador que está aqui já há muito tempo, tem trabalho bem consolidado, é assim que posso dizer, consolidado. Então, como disse no início, vai ser palmo a palmo até o fim, grupo com boas equipas, e acredito que vai ser duro, mas para todo mundo. Mas temos uma ambição, passar. E que temos que fazer é continuar com esta atitude e continuar peleando pelos nossos objetivos. Fala, galera do canal do Vavá, sou o Palestra Itália, passando pela fala para vocês se inscreverem no canal, deixar o like que é muito importante, tá bom? Valeu, tamo junto.